Bem-vindo ao canal Padawan Play, quem fala com vocês é o Padawan. E é o seguinte, galera, estou aqui hoje vou completar o desafio número 55 de Fortnite. Vou mostrar aqui pra vocês, ó, desafio Fortnite. Cadê? Tá aqui, ó. Aqui, ó. Encontrado nas Colinas Assombradas. É o de número 55. Então nós vamos para as Colinas Assombradas. Cadê esse negócio? É lá, ó. É aqui, ó. Então, eu não sei onde fica. Oh. Eu sei que é por aqui. Pode ser aqui, como pode ser aqui. Então vamos marcar aqui, ó. Nós vamos dar um rolê, porque tá longe pra caraca. É o seguinte, galera. Enquanto eu tô chegando lá, não se esqueça de se inscrever aqui no canal. Não se esquece de me seguir no Twitter, no Facebook, nas redes sociais. É nóis, tamo junto aí. Não esquece, não esquece, não esquece. Se inscreva aí. Eu vou mostrar pra vocês onde fica esse 55. Fortnite 55. Vamos tentar chegar lá de prima. De prima, de prima. Vamos dar um rolezinho aqui primeiro, claro. Vamos dar um rolê ali em cima pra tentar ver se fica ali em cima. É porque quando fala Colinas Assombradas, eu sempre acho que é aqui em cima. Colina é em cima, né? Mas em geral, bom, em geral. Mas não necessariamente Colinas Assombradas é em cima. Então tem maneira de cair aqui. Deixa eu ver se vai vir alguém. Não, tá vindo ninguém, então estamos sozinhos aqui. Vamos pegar. Opa, já tem um baúzinho ali, ó. Baúzinho com uma caixinha aqui. Six and a half hours later. Depois de achar muito aqui, rodar muito, tá aqui, achei, ó, ó, ó. Número 55, olha lá, que lindo, que lindo. Que beleza, vamos coletar, aê, show de bola, coletado com sucesso, número 55, vou marcar aqui pra vocês onde tá, ó, ó. Exatamente aqui, show de bola. Então é isso aí, galera, se você gostou desse vídeo, deixa seu like. Tô com soluço hoje. Se inscreva no canal e siga no Twitter, no Facebook, nas redes sociais. É isso aí. Tamo junto. Valeu. Fui.